Fala galera, vlogzão se iniciando. Tô aqui em casa em Goiânia e já estamos arrumando as coisas pra ir pra Belo Horizonte, galera, que a gente vai prestigiar a final do CBLOL. E a Riot que convidou a gente pra ir pra poder fazer uma live IRL de uma fanfest que vai rolar lá. Acredito que quando esse vlog sair, você já vai ter visto tudo isso. E partiu, consegui levar o Given, galera. Vai ser a primeira experiência dele dessa forma de conhecer o pessoal do cenário, de ir no CBLOL e ver que o público gosta dele. E vamos ver tudo que vai sair disso aí. Ó, terminando de arrumar uma malinha, umas bermudas, pouca roupa só pra 3G, tá tudo aqui dentro. As skincare, as coisinhas, os tênis e vambora. Galera, vai ser a primeira vez que eu vou ver o Given pessoalmente. E pra quem não sabe, ele foi o meu primeiro duo do League of Legends. Partiu BH. Galera, chegamos já no aeroporto de Goiânia, a caminho de BH. E vamos lá que eu já vou topar o Given no aeroporto de Confins. É o Given, que bizarro. Primeiro embarque. Check, galera, louco pra ver o Given. Vamos nessa. Galera, estamos dentro do avião já e acabei encontrando um fiel aqui ainda dentro do avião que tá indo pra BH, mas não é pro CBLOL. Não é. Ah lá, o cara vai viajar a trabalho, mas pelo menos o palpite aí, PEN quê? De quanto que você acha? Pelo amor de Deus, né? PEN, pô. PEN? Quanto? Não, pra mim é 4-1. 4-1? Salve, família. Mano, chegamos aqui, ó, em BH já. Mano, me caguei, velho. Não vou mentir não, me caguei. Tô todo melado de bosta. O avião decolou, mano. Me senti meio estranho, tá ligado? Falei, pô, aqui eu fui. Mas graças a Deus eu tô bem, mano. Tamo aqui em BH já. Agora vamos lá esperar o Marquinhos, né? Vamos ver cadê o Marquinhos. Vou tentar achar ele ali. Vou ficar esperando ele lá como se eu fosse a namorada dele, tá ligado? Vou gravar ele vindo. Vocês vão ver, vai ficar maneiro. Vai ficar maneiro. Aí, família, o avião do Marquinhos já tá em terras. Terras BHzenses, mano. E, pô, tava vendo aquele maninho ali fazer uns sinais, mano. O cara controla o avião todo com cone, mano. Tem um conezinho ali, ó. Sei lá o que que é aquilo, mano. E aí o cara, pô, que ele deve saber de linguagem de cone é uma piada, tá ligado? Ó, o Marquinhos vai sair ali. Já vou meter a câmera nele, mano. Se prepara aí, Marquinhos. Tô aqui no portão do Kenzie já, mano. Trombei o Tinoz ali, velho. Até encontrei meu velho amigo, Wen. E tipo assim, um cara tirou foto ali com o Tinoz. E aí, tipo assim, eu fiquei olhando pro cara que tirou foto e falei assim, mano, eu sou o Given, velho. Passar batido mesmo. Aí o cara olhou pra mim assim e falou, é o Tinoz, que bizarro. E aí, tipo assim, eu fiquei na bosta aqui, tá ligado? É isso aí, tamo junto, ó. Vambora. Próximo take já vai ser com o Marquinhos, mano. Olha o homem vindo lá, família. Olha o homem vindo lá atrás, família. Olha o Kenzie aí, família. Galera, acabamos de chegar em Belo Horizonte, deu tudo certo. Uma horinha de viagem. Viajei de um lado do fiel da live ainda, pura coincidência. E olha quem já tá do meu lado. Ah. É o Given ou não é? Galera, olha o encontro de milhões acontecendo. Agora que vai ter muito. Faz um boquetinho Given no meio do aeroporto. Mano, nós tava descendo aqui no desembarque, o Kenzie trombou uma mina que é fã dele, pediu foto e tal. E aí ela virou e falou assim, pô, até já tenho foto contigo, só que tu não tava sóbrio, mano. Eu falei, caralho, que isso? Olha, é o Given, que bizarro. Que isso? Galera, olha o jeito que é o elevador do hotel. Já estamos aqui com o Given, a Emily, fiel da live, Camomila e essa baixinha, moderadora, a Mai. Vou abrir a mão. Opa, lembrei disso aqui, mano. Presentão pro Marquinhos, hein? Given, olha que legal que eu ganhei da Riot. Que isso? Mas que isso? Ah, você não sabe o que é isso aqui ainda, né? Que isso? Dá uma olhada na sacola só, vê se você já sabe. Peraí, galera, será que até que eu vou receber a camisa do Vasco, do Given? Não, me entrega e mostra. Dá uma olhada aqui, ó. Ó, só liga na peita, só se liga na peita, viado. Legal. Agora, aqui já é pra usar agora. Cara, esse recadinho, rapaziada. Eu fui lá fazer a camisa na loja do Vasco, o cara reconheceu o Marquinhos, velho. Eu falei, que é isso, mano? Tamo junto, Marquinhos. Ele colocou um arroba. Ainda botou o arroba dele. Lux Neu? Pô, esse cara já foi sub da live, mano. Ah, você reconhece, não? Se pá, hein, mano. Lux Neu, deixa eu ver. Dá uma olhada aí, dá uma olhada galera, aí. Galera, agora eu vou ter uma camisa do Vasco. Olha aqui. Dá uma olhada atrás. E pasmem, tem meu nome nela. Valeu junto. Cara, aqui eu vou ter que experimentar, não, galera? Dá uma experimentada. Aqui eu vou experimentar. É legítimo. Vamos ver se vai caber. E já fazer uma caminhada. Você tentou mandar ela pra mim e não conseguiu. Qual que era o BO? Nunca teve BO, pai. Você nunca tinha mandado? Eu nunca tinha mandado. Não, mas agora eu tô aqui pra te entregar. Ó, tanto que ele é idiota, galera. Toda semana eu falava pro meu pai: pai, vai lá checar a caixa postal, ver se chegou a camisa do Given. E você nunca tinha mandado? E aí, galera, ficou chave? Cara, ficou perfeito, viado. Ficou chave? Ficou perfeito. Dá pra ver aí o nome atrás, cara, o cabelo? Kenzie. Rapaziada, esse um aqui é porque só tem um Kenzie no mundo. Isso é bizarro. Pode pôr a mão aqui. Que isso. Ah, é que a camisa do Vasco fica até mais forte, né?
Toma. Galera, chegamos sendo recepcionado aqui pelo CBLOL. E tem até um presentinho, ó. 15, tamanho G. E, aparentemente, deixa eu ver, um pôster do Echo. Irado, pra tacar lá no quarto, ó. Uma cartinha, galera. Que isso, tem meu nome em especial. Olha isso aqui, vamos ter que ler. Olá, Kenzie, a grande final do CBLOL chegou em Belo Horizonte. E é incrível ter você com a gente pra curtir esse momento. Fofo, obrigado, viu, Ed, pelo carinho de sempre. E camiseta aqui agora, galera, que acredito que é a camiseta oficial do CBLOL BH. Eu tenho uma do de Recife, ó. Olha que legal, hein, Mike? Ficou chave? Bonita pra caraca, velho. Bonita, hein, velho? Olha as costinhas. Oh. E tão usando o Echo, hein, mano? Por que será que estão usando o Echo nessa pra representar isso, né? Porque, ó, interessante. Obrigado, Riot. Galera, almoçamos já. Tamo no Uber indo fazer um tech check da Riot e encontramos até o Absol, ó. Dá um alô. Aí, ó. E na, tech check bolado. Tech check bolado, vambora. Tivemos que pedir um Uber, galera, porque a van quebrou e parece que... Não vou nem contar o que que parece, vambora. Ó o Sliz, onde que ele tá, filho? Nada, velho. Ó o Sliz, galera. Look. Ó. Só o osso, bichão, velho. Tá parado duas horas na estrada. O que que deu com ele lá, Absol? Quebrou, com a pena. Ele vindo pra BH? Não. Chegamos, hein, galera, com o Gabe, olha o barulhão. A galera já fazendo o take test lá. Sonzeira da porra, bicho. Guys, proibido tirar foto, mas eu vou ver o que eu faço pra vocês, né? Vamos só entrando, toda a estrutura. Vai ser aqui, hein, mano, bagulho doido. Tu vai torar, o pau vai torar. Vambora. Aí, galera, daqui vai rolar as coestrias aparentemente, hein, mano. Vambora, né, Gabe, testando, ver se tá tudo certinho. Eita, dog. Ó, os precisados ali. Minha fala vai fazer o teste. Galera do Willian, acredito. Congo vai vir pra cá, ó. E logo menos, hein, galera. No sabadão, esse bilheirinho aqui vai estar cheio. Bagulho doido. Possível simulação da grande final, galera. Guys, do nada, tamo numa festa, deixa chalezinho, né, Gui? Mas não podia entrar de bermuda e calça e chinelo, tive que pôr calça jeans. Ei, Gui, vem do nada, olha você era a gente. Minha família, eu já tô numa loucura toda, não sei o que eu faço. Aí tá foda, hein, mano? Pô, galera, fudeu, amanhã nós acorda cedinho, e nós tá... Minha família, o que está acontecendo? Parece que eu beijei na boca. Encontrei um fiel que é o DJ da festa. Consegui bebida pra nós. Curti, nós fiquinha. Acredito. É. Paz e amor. Aí, galera, saindo aqui agora, eu e Maikinho, ó. Cestinha de BH. Ah, tá. Aí nós temos. Tchau, gente. Vai ser Halloween, hein? Vambora pro Cisco. Chegamos no hotel, amanhã nós vamos pra raia de sede. Acabamos de chegar de quantas festas, galera? Ah, olha sim, isso. Mano. Olha os vai esse aqui, viado. Você tá bom. Galera, estamos aqui no hotel. Já tomamos um cafezinho, tudo meio bagunçado. E estamos prontos para a grande final, né, não, Given? Bora, porra. Vamos lá. Bagunçar os. Vamos que vamos, galera. Bora que vai ter a livezinha da FanFest. Vamos agitar lá a arena a hora da que o game for começar. E boa sorte, Pen. Boa sorte, Kate. E aí, Given? Primeiro CBLOL que você tá colando. O que você tá sentindo? Como tá a sensação? Cara, sensação de coração preenchido, mano. Preenchido? É, porque, tipo, assim, eu sei que é um CBLOLzinho, uma finalzinha levinha, só que tipo assim, é o LOL, né? Eu jogo LOL desde 11 anos. Eu sou olha o Given, que legal, hein, galera? E olha o encontro que o joguinho tá proporcionando. Given, que foi meu primeiro duo, a gente tá junto. Quite Siders na boca. Vambora, vai ter que seguir esse bonde aqui agora, ó, galera. Chegamos nessa van, motorista e gente boa, e o bonde tá aqui, ó. Bora, todo mundo. Partiu! Galera, tamo aqui, final do CBLOL. Jazinho, vamos entrar pra começar o jogo. FanFest, coisa linda. Olha a galera aí! A galera ainda vem querer tirar um salve, quer tirar uma foto. E Given, fala o seu palpite real hoje, dog. Entre mas, Pen e Kate. Eu acho que a Pen vai ganhar, é isso que importa. Eu acho que vai ser 3-0 ou 3-1. Eu quero ver 5 jogos, galera. 3-2 pra alguém. Vamos ver o que pega. Nossa, a gente vai ser campeão, caralho! Vai ser campeão, porra! Caralho! Vamos, caralho!
É a redenção da tradicional. Liderados por Titãzada, pelo Ezreal do Titã, eles conquistam o tetracampeonato em Belo Horizonte. A Fênia é tetracampeã do CBLOL! Bem, game campeã, galera! Acredito! Dá, Arimaldi! Da hora, da hora, da hora! Fala galera, último dia aqui, já tá eu e o Gui cansado, tomamos um banhozinho. Agradecer aí a Riot por esse convite aí, poder deixar eu trazer o Gui pra gente fazer essa experiência incrível. Como que foi, Gui? Nunca mais vou ter nada igual. É tipo o Gui, né? Só existe um, tá ligado? Só existe um. E guys, nós tá aqui morto, cabisbaixo, dormimos nada, mas é isso. Big beijo. Obrigado a vocês que acompanhou, não esqueça de deixar o like, se inscrever e até a próxima. Gui, vamos ver se vai o coraçãozinho? Oh. Valeu. Tá chegando a hora da despedida, rapaziada. Nosso guerreiro Marquinhos ali, ó. Queria agradecer muito o Marquinhos e a Riot por ter proporcionado isso aí pra nós, hein, mano. De verdade. Olha ele lá. Cheguei, bebê. Valeu, gente. Tamo junto. Vou mostrar a despedida e acho que esse é o vlog, tá ligado? Se não ficou tão bom, vocês me passam o feedback. Pode crer que eu tô aprendendo ainda. Esse é meu primeiro vlog. Mas aí vocês vão avisando aí, deixando nos comentários. Fiquem com essa imagem do teto. Galera, chegou agora a hora da despedida. Givenzão na área. Trouxemos ele pra ter viver essa experiência, galera. Gostou muito, aproveitou. Cara, toca aí. Só agradecer mesmo pela parceria, ter topado aí. Gostou? Curtiu? Gostei. Foi um prazer te conhecer. Rapaziada, esse cara aqui eu conheço há muito tempo. Mano. Desde os do lá atrás. E olha que eu adicionei ele, porque ele jogava bem. Oh. De Graves, mano, eu acho. E era o Graves antigo. Graves e Gragas. Graves e Gragas, tá ligado? A pool dele até hoje é essa. Mas foi um prazer, mano. Agradecer também a Red aí pelo convite. Muito obrigado. Por tudo. Foi um evento muito foda. E tamo junto, rapaziada. Beijão. Até a próxima, galera. Deixa um comentário aí, um like, se inscreva. E dá aquele beijo, Guilherme. Foi.